E aí, pessoal, tudo beleza? Como eu prometi, vamos postar aqui mais uma música do Lego Batman The Videogame. A próxima será Tweetly Scream, que no caso a tradução, pelo que eu lembro, é tela de título, tá? Então eu espero que vocês gostem, tá? Então vamos lá. Para mim, pessoal, assistir e a música é igualzinha ao vídeo anterior que a gente reagiu. Igualzinha aquelas que é da intro. Que no caso, intro significa abertura, sabe? Intro significa abertura. Então, vamos para o react sem mais enrolação. Como eu falei pra vocês no vídeo anterior, a música ela é igualzinha a essa, tá? Só que logo no começo é a abertura, sabe? Espero que entendam. E desculpe se o som ficou um pouco ruim, é porque esse gravador, ele sempre tem som ruim, tá? Aí os vídeos ficam muito horríveis, assim, as pessoas podem comentar que a audição ficou um lixo, sabe? Mas, por favor, pessoal, se vocês acharam ruim, comente aí embaixo se você realmente não gostou, tá? Eu tento melhorar. Então, até a próxima. Tchau.